cáscara, pois você quer. E você tá batizado? Não. Deu as já estamos aqui no grupo. Já não. Agora sim, vamos lá. Você tá aqui, ele não vai ligar aí, o Leonardo. Vamos passar pra ele. Eu tenho NT. Vai aí, vai. Suzinha, quer dar uma palavra aí, não? Pode, aí o que? Viviane. Alô? Ah, eu tava tentando ligar aí, como um feliz, um aí, nós venceu a...